pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, como vocês estão vendo, estamos aqui na fazenda. Olha os barulhos das galinhas ali. Pois é, já é de tardezinha, gente, já. E eu estou aqui andando um pouquinho, acabei de tomar banho, estava limpando a casa ali, né? Oi, Sara. Aí eu vou mostrar uma florzinha aqui para vocês, tá bom? Vou mostrar uma flor aqui para vocês. Olha que linda essa flor aqui. Tá vendo? Parece que é a tal da espirradeira, né? Não é espirradeira? Acho que é. Ela tá começando a dar flor. E só tem esse galho aqui que está com o galho trazendo esse cachinho. Ela dá um galinho com cachinhos, olha, de flores, ó. Que lindo. Bonito, né? Olha a folha dela como que é. É uma folha interessante a folha dela, ó. Tá vendo? Bonitinha, eu achei bonita a cor dela, ó. Um vermelho bem vermelhinho, né? Um vermelho pro lado assim de pink. Olha, pessoal, a tardinha, como que está bonitinha. O sol já está quase ali, né? Se pondo ali entre as matas ali. Tá vendo que bonito? Pôr do sol. Olha, gente, aqui o pé de manga. Pé de manga grandão aqui, ó. Pelo menos aqui perto da casa tem bastante pé de árvore, ó. Deixa bem uma sombra boa aqui, tá vendo? Olha aqui. Pois é, gente, hoje a gente veio, já dei uma limpada nela, né? Que ela tava suja. Olha só, agora é época de poeira, né, gente? E as minhas filhas não vieram. Aliás, só a Sara que veio, mas a Rebeca e a Débora ficaram lá na cidade. Olha, aqui eu já estou um pouco mais longe da casa, né? Pouco só. Aqui tem um pezinho daquela frutinha, que parece uma azeitona preta, não tem? Eu não lembro, não sei o nome dela. Um fala uma coisa, outro fala outra, e não sei. Aí ela é meio azedinha. Aqui é onde fica a caixa d'água aqui. Olha a caixa d'água. Olha, gente, isso aqui que eu quero levar vocês ali, para vocês dar uma olhadinha que tem ainda. Ainda tá tendo sorgo para colher. Tá vendo? Esses dias estragou a colheitadeira, daí até a gente tem que pedir a peça, até a peça chegar aqui ainda, chegar aqui na cidade, né, para poder organizar de novo. E tá aí o sorgo bem ali, ó. Tem que esperar chegar a peça para arrumar, ajeitar, continuar, terminar a colheita de novo. Olha aí. Olha, pessoal, falei de vocês da fava aquele dia, olha como as favas aí estão. Aquela vez eu mostrei e tava dando, né? Tem umas que já secaram, já deu bagem, né? Já secou e tá dando aí mais remessa ainda. Olha o tanto. Olha aqui, deixa eu mostrar uma já. Tá bem seco já, ó. Olha aqui o tamanho dela, ó. Ó, tá vendo? Tá vendo que bonita? Ó, eles estão aqui. Grossinha. Ali essa daqui está de vez, ó. Essa está de vez. Então tem alguns pés por aí, junto com os pés de mandioca, tudinho por aí. Tem mandioca e tem fava plantado aí, ó. Tá vendo? Fava vai para lá. E o sorgo ali. Tá vendo? Olha lá.